Eu queria que vocês dessem umas batidas aqui, que hoje tem uma pessoa que está fazendo aniversário aí, que não sou eu. É o Moacir. Moacir. Eu não faço para aniversário. Moacir faz porque ele é mais jovem. Eu não. Ele está nos 17 anos, eu já passei isso aí. Bem, pessoal, de modo que eu não faço mais. Nós vamos pedir uma salva de palmas para uma pessoa que está completando 19 aninhos, Valdo Vieira. Vocês não devem estar fazendo isso, vocês têm que seguir isso aqui, ó. Unici os conselhos das ICs. Que é a CGC, o Código Grupal de Cosmoética. Está aqui, ó, bonitinho. Vocês têm que seguir isso. Vocês, como grupo, fazendo uma coisa dessa, vocês não estão de acordo. Senso de coletividade, autoposicionamento, comprometimento, objetividade e vontade política. Agora, tem também o Código Grupal de Cosmoética da Unicim. A organização, a transparência, a visibilidade, respeito, cosmovisão, força presencial e amizade. Muito interessante isso aqui, ó. Se alguém quiser ver, está aqui. Pode pegar, depois me devolva, por favor. Vale a pena ver isso, hein? Código Grupal de Cosmoética. É bom vocês verem, para aqueles que ainda não fizeram o código, é bom ver aqui, ó. Se espelhar por aí. É interessante. Uma outra coisa. Hoje, após a tertúlia, vai haver a reabertura do holociclo e da holoteca. A entrada será pelo holociclo. Boca livre na holoteca, viu? Estão todos convidados, tá certo? Então, é a hora que acabar aqui, pode ir até lá. Eu vou lá, se não tiver cheirando muita coisa lá da reforma, eu também vou ver se apareço. Hein? Ah, sim, não, mas isso aí está de acordo com o seu temperamento. Vai ser o primeiro da fila. Não. Agora, outra coisa. Eu queria falar para aqueles que falam muito aí sobre o serenão, que os serenões do Homo Sapiens Pacífico, às vezes falam que ele tem 18 capítulos, mas na verdade não é. São 43 capítulos e da página 903 a 982. São, ao todo, 79 páginas que tem. É um verdadeiro livro que tem sobre os serenões, que está no Homo Sapiens Pacífico. Eu falo 18, porque se a pessoa ler os 18 primeiros, ela já vai ter uma ideia. Mas, ao todo, são 43. Estou só clareando isso para ficar bem claro, que é muita gente que fala aqui sobre serenão. É bom a gente pôr isso às claras. Agora, sobre esse povo que de vez em quando está fazendo muita crítica, e tem uns aí que estão assustados com tanta crítica que faz a meu respeito, eu quero só lembrar uma coisa. Isso aqui é das coisas que eu já tinha falado, mas eu vou até levar isso aqui para minhas coisas. Heterocriticologia. Em relação aos críticos imaturos do jornalismo marrom, o ideal é empregar o princípio da zoologia. Dois pontos. Devemos acolher em casa ou na intimidade do lar somente os animais subhumanos aculturáveis, na condição de pets. Quanto aos selvagens, é melhor deixá-los evoluir livremente no holopensene da natureza ou na jungle a qual eles estão vivendo. Um dia estarão predispostos à domesticação mútua da evoluciologia. Eu estou mostrando aqui que isso aqui são as bases da criticologia. Foi assim que eu escrevi para aquele nosso amigo, jornalista de Curitiba. As ideias eram mais ou menos desse estilo. Entende? Para liquidar com o assunto. Porque aqui eu me posiciono perante a realidade. Você está entendendo? Às vezes, eu marco o que é que eu penso, como é que a gente chama. Agora, estuda o jornalismo marrom. Essas coisas existem. Hoje, o jornalismo marrom, ele está muito protegido pelos processos da internet. É demais. E ampliou muito. Nós nunca tivemos tanto jornalismo marrom como atualmente devido à internet. Então, a gente não deve assustar com isso. Isso faz parte do serviço. Agora, ainda mais nós aqui que estamos trabalhando. Eu trabalho todo dia com online. Isso é normal. A gente tem que admitir. Seria muito estranho
se ninguém criticasse a gente. Teria uma coisa errada em alguma coisa. Poderia ser que tivessem medo de mim. Entende? Tem cara que é traficante na favela que ninguém fala nada dele, nem cita o nome. Não, nem sei o nome dele. De medo. Quer dizer, não é assim. Tem muita gente danada da vida que está calada. Então, o processo da coação, o problema da coerção, o problema da repressão, nós aqui não temos isso, tudo é livre. Então, veja, não há censura dentro dos nossos processos. A coisa é aberta. Então é bom a gente também clarear.